real e é verdade. Hoje vai ter chuva de oportunidade. Nessa cidade cinza, você se olha no espelho. O que vai sair de você é sangue vermelho. Vai entender a paleta de cores, valores e dores. Não tenho memórias ao seu sentimento. Cê não entendeu que aqui fora é frio. Mas mais frio do que aqui fora, sem ter o que tem aqui dentro. É, mas falou da tabela de cores, porém rimando contra tu agora sob escuro. Tabela de cores, logo contra o Breno e o Black, porque a gente passa ensinamento do mais claro ao escuro. Então rimando negro eu já encaro, faço rima que é boa, cê se quebra e eu reparo. Por isso que eu reparo sua face e a sua cara. Faz um trocadilho, deixa um negro quebrado, seu vulgar cara. É light, você é um cabaço, para. Até porque a dor eu trouxe na cabaça. Pega a visão que você não faz pela dor. O que tá escrito na testa desse otário não é amor. É, não é amor, realmente é o terror. Eu falei que ele é o cara e o otário concordou. Igualzinho do Naruto. Olha a proposta, é o cara do Naruto com a cabaça nas suas costas. E um cabaço na minha frente. Eu já falei isso daí, não mandou rap diferente. Qual que é a vertente? Você quer um bosta, o peso da trajetória que eu carrego. Carrego nas minhas costas. E eu também carrego na minha. O peso das costas que eu carrego em cada linha. Mas aí, um MC pior cê se torna. Você tem peso, até tem. O seu é treino, meu bigorna. O meu é peso light, peso uma bigorna. Acho que a tetalada é a tonelada que contorna. Pega a visão que você não vai entender. Queria umas punchline, eu trouxe cinco pra você. Cinco punchline, mas causei sua morte. A matemática não bate, mandou uns 15 suporte. Aí, por isso você perde da zona norte. Mas eu plantei uma mina, cê pisou, foi zona morte. Só que sinceramente sua ideia não é alinhada. Sou Kadoshi, nunca deixo uma falha na caminhada. Então pega a visão que eu tô no desfecho. Você é o Kadoshi, já deu brecha contra o de fora do eixo. Por isso cê não entende, não repara. Cê nunca deixa rastro, mas eu deixo a cicatriz da sua cara. Cicatrizes na cara, então calma e não compara. Porque rimando na minha frente você é um cabaço. Cicatrizes na cara me trariam menos dores dos que as cicatrizes que eu deixei no quarto dos meus braços. Entende, tio? A gente faz assim, não te ajudo. E é por isso que na batalha eu não me iludo. Sem erro na minha caminhada, puxa capivara. Cê errou na sua, que já errou o meu mundo. Não, na rima cê suta, não puxa capivara, mexeu com tigre com vara curta. Fazendo esse freestyle agora o papo é reto. Você é uma tigresa e essa selva é de concreto. Só que eu faço a improvisada, não sou tigresa, porque eu faço minha levada. É contraditório, cê entende essa parada, onde a pastora da igreja é a tigresa da quebrada. Mas esse que é o paradoxo, tigresa da quebrada, pastora tem ortodoxo. Fazendo pop é real, se ele é igreja de Macedo, meu rap é universal. Só que cê não teve fé, e é por isso não veio concordar. Que nem Pedro cê tentou acompanhar Jesus no mar. E o homem de pouca fé cê foi o primeiro a afundar. Eu fui o primeiro a afundar. Homem de pouca fé, o primeiro a mergulhar. Agora eu te pergunto, seu otário, quem abriu o mar foi Deus. Moisés foi só um intermediário. De verdade já morreu, por isso nessa levada o Black se fudeu. Quem abriu o mar, na verdade sim, foi Deus. Mas quem abriu o crânio do Black nessa batalha foi eu. Barulho pra essa batalha!
daquele jeitão. Quem começou pra que... Não, calma, né, tio? Vocês tão... Que é isso? Aí, daquele jeitão de quem começou pra quem termina. Barulho para as rimas de Black! Diferentemente, barulho para as rimas de Kadroshi! Black! Kadroshi! É isso! Black e Brenos para a próxima fase! Muito barulho pro Light e pro Kadroshi, família!